Peri, peri, pecar. Peu, peu, peri. Pema, peri, perar. Pela, perar. Esse rio que passa no meu coração navega pra minha vontade, uma viola junto da mão. O espaço, um leque aberto, o tempo, um carro sem freio. O homem é um pescador de sonhos num lago cheio, que veio de mãos vazias, que vai voltar como veio. Eu acho que Deus deu uma borrifada boa de poesia aqui no Pajeú e pegou pingo em muita gente. E quem não pegou acabou sendo agraciado com o que é produzido por outras pessoas. Das letras do alfabeto, a letra P eu decoro. É com P que eu escrevo, o Pajeú onde eu moro. O poeta que eu sou e a poesia que adoro. Nenhum outro lugar do mundo tem o que o Pajeú tem. A poesia verdadeira, a poesia de qualidade. Não sei se por conta da vida difícil, da seca, né, dessa vida que o Pajeúzeiro leva, talvez ele encontre mais motivos para fazer suas grandezas poéticas. Agora, os livros que eu tenho lido de poetas de outras regiões, não vejo um Cancão, não vejo um Dedé Monteiro, não vejo neles um Zé Adalberto, um Lourival Batista, um Rogaciano Leite. Há uma diferença indescritível, desmedida, entre o poeta do Pajeú e o poeta de outras regiões. Rapaz, o Pajeú é onde a gente tira, né? É o chão de onde a gente brota a nossa poesia. Porque aqui é o nosso laboratório, né? É o nosso universo. Se um dia a gente sair daqui e perder contato com essa originalidade, com essa coisa, você perde um pouco daquela essência, daquela espiritualidade que faz com que a poesia brote. O Pajeú para mim é importante. Hoje eu sou ligado a essa terra, eu amo essa terra, moro aqui por convicção, já tive muitos convites para sair daqui, mas se eu sair daqui deixaria de ser eu. Como homem represento minha história cultural, sei ocupar meu espaço sem tomar o do rival. Aproveito tanto tempo que já me sinto imortal. O poeta ele é predestinado e também é um descobridor da natureza e observador das coisas do planeta.
O poeta é um eterno sonhador de transformações. Ele se entrega nos braços da poesia para, através dela, fazendo dela uma espécie de instrumento, tentar transformar o mundo numa coisa que só ele consegue imaginar como ficaria depois da mudança. O poeta é aquele lavrador, eu acho que é um bateador, é um paciente no sentido de perseverança. Ele fica esperando, ele fica buscando, ele fica plantando ideias até colher uma coisa boa dentro dessas ideias. O poeta é aquele que vê com a alma, fala com os olhos e escuta com a mente. Então, o poeta, geralmente, ele, quando tem esses conceitos, ele é mais precavido, ele é mais zeloso, ele é mais cuidadoso, ele tem mais responsabilidade com a sua poesia, porque ele apenas vai botar para fora o íncula do seu interior. Sou viajante poeta desde o tempo de menino. Viajo de mundo afora da forma de um peregrino, empurrado pela sorte, mandado pelo destino. Aí o poeta é um instrumento, é a matéria, é a materialidade que falta à poesia. E aí o complemento do espiritual com o material dá essa coisa bela que é a expressão viva da poesia. O poeta é esse instrumento, é o veio, é a veia por onde a poesia passa para chegar em outras almas. O poeta recebe uma missão, é como uma profecia, é como uma missão mesmo de transportar, de carregar essa poesia. Se ela o escolheu, ele não pode mais fugir da sua missão e tem que levá-la até os confins. O poeta é um mensageiro, o poeta é um ser que foi agraciado por Deus e que nasceu com esse dom, então ele age como porta-voz dos excluídos, dos menos favorecidos, dos apaixonados principalmente, porque o poeta é esse mensageiro que vive cantando o amor, vive cantando a desilusão, vive cantando as consequências atuais, a seca, o inverno, o verão. Então é um mensageiro e um condutor de tudo isso aí. A forma de vida de cada um é que determina o estro poético. As dificuldades, o desamor, as incoerências, tudo isso, as injustiças sociais, tudo isso são coisas que interferem ou contribuem para a grandeza de um poeta. Eu só sou descobridor da poesia completa. Muitas vezes digo a Deus, nosso divino profeta, se houver reencarnação, eu quero voltar poeta. Eu gosto de definir a poesia como as coisas mais simples que existem, né? Como o orvalho caindo em cima da flor. Para mim isso é poesia. Uma estrela brilhando, a hora do crepúsculo, o vento carregando as folhas. Acho que essas coisas mais simples para mim é o que define a poesia, que são até as que eu mais gosto de cantar também, são essas coisas simples. Eu acho que a poesia é a forma mágica com que o poeta encontra para transmitir o sentimento, transmitir aquilo que faz bem a ele. Então a poesia é essa forma diferenciada de você ver as coisas. Eu acho que a poesia é a divina cachaça dos loucos, dos poetas. Eu já disse uma vez que todo poeta é um louco. E o que mais embriaga o poeta é a própria poesia. E ela é que manda nele de fora a fora. Mas poesia é alma, poesia é essência, poesia é existência.
Poesia é algo inerente ao ser humano. A poesia está em toda a alma. Algumas conseguem expressar, outras conseguem apenas sentir, mas todos têm impregnados a poesia. É uma arte, é uma criação sem materialidade. Sem materialidade. Você não precisa de materialidade para fazer poesia. É espírito, é espiritualidade. Eu costumo dizer também que a poesia é uma mulher complicada, envolvente, difícil, mas que de vez em quando ela aparece e dá uma ajuda ao poeta. Hoje eu sou feliz na arte da maneira que eu queria. Muitas vezes eu pergunto à senhora poesia, se eu não fosse poeta, o que era que eu seria? O poeta e a poesia são como almas gêmeas, porque sem o poeta a poesia jamais chegaria aos ouvidos ou à visão daquele que lê o livro ou daquele que escuta a estrofe. Então o poeta precisa da poesia assim como a poesia precisa do poeta, porque sem a poesia o poeta não é poeta, e sem o poeta para interpretar, certamente a poesia não vai muito longe. Isso assim eu penso. Poesia e poeta, poeta e poesia, eu acho que há um consenso, mas eu acho ainda que a poesia não é totalmente do poeta. Eu acho que ele é mais da poesia do que ela dele. Porque se o poeta fosse da poesia, eu acho que toda hora que ele quisesse, ela estaria pronta para ele. E nem sempre está. E o poeta está sempre pronto para ela. É aquele cara apaixonado, que se entrega, que acredita. A poesia depende do poeta e o poeta depende da poesia. É como o caso da vida e a morte. A morte precisa da vida e a vida precisa da morte. Sou homem, nasci poeta dentro do tempo que vim. Meu espaço é sem limite, porque poeta é assim, imortalizando obras, nem quando morre tem fim. Ninguém jamais consegue escrever sem estar inspirado. Às vezes você tem uma chamada de inspiração e você percebe que essa chamada é negativa. Aí você não atende. E muitas vezes você está desmotivado para fazer uma poesia e de repente escuta um toque e você escreve poesias indescritíveis as mais belas possíveis. Quando você vem com dom, já tem meio caminho andado, que você já está tudo fácil, porque você só falta desenvolver o dom de cantador. Então precisa você adquirir o conhecimento, porque a poesia você já tem. Uma das coisas, certo? Uma das armas do cantador é a poesia. Ele tendo a poesia, só falta aprimorar, certo? E daí tudo fica mais fácil. O dom é uma coisa divina, né? A gente nasce trazendo ele na poesia. Agora, outras coisas são pertinentes à área humana, né? São as técnicas, né? Aprimoramento, macete, técnicas. Isso aí a gente desenvolve com o tempo, que são técnicas humanas, né? Agora o dom é divino, vem de Deus. Sem inspiração, eu acho que não se cria com doçura. Mas também sem trabalho, sem malhar, não se consegue muito além e fica-se só sonhando e sonhando nos braços da inspiração. É um pouco de inspiração. Se você não tiver inspiração, você não consegue desabrochar aquela poesia. Mas é muito trabalho, é uma certa maturidade. Então é um complemento. Existe a inspiração, mas essa inspiração precisa ser labutada, essa inspiração precisa ser trabalhada. São horas e horas de dedicação, de sono. Eu acho que sem trabalho não há muita inspiração. Eu acho que a imaginação é uma ferramenta muito potente do poeta, porque ela utiliza de uma forma muito bonita para buscar coisas interessantes e para repassar essas coisas para outras pessoas. E a maturidade, acho que ela vem com o tempo, mas a gente nunca está... Eu jamais me sentiria pronto como poeta, porque todo dia a gente está descobrindo uma coisa, então... Até porque se ficar pronto, fica sem graça. O homem é a referência dos seres que o mundo tem. O tempo maior presente para que ele viva bem, ocupando o seu espaço sem tomar o de ninguém.
Originário das lendas, o rio rasga o sertão, abrindo lagos e fendas do corpo bruto do chão, com águas turvas e claras, sombreadas por taquara, jaramataia e bambu. E as panorâmicas paisagens ondulam de verde as margens e o vale do Pajeú. O Pajeú para mim é meu tudo. Eu acho que sem Pajeú eu não seria Adelmo Aguiar. Então eu acho que se eu vivesse fora, talvez nem seria o poeta que sou e muito menos feliz do que sou. É uma região muito bafejada pelos ventos da poesia, e isso certamente me fortaleceu muito e favoreceu muito para que eu seja o poeta que sou hoje. Aqui eu me sinto em casa, me sinto um celeiro de cantadores e foi onde me fiz cantador. Então tenho a agradecer muito ao Vale do Pajeú. Como a gente é daqui, nasceu aqui, tem o nosso berço como Pajeú, eu creio que para o meu início como cantador, como repentista, para a minha formação também como cantador, toda essa trajetória teve uma grande influência, né, pelo fato de nós vivermos tão cercados de poesia 24 horas e de poetas. Então eu creio que se eu fosse de outra região poderia também ter nascido cantador, mas o Pajeú para mim nesse sentido teve essa influência. Eu creio que foi a contribuição dele foi nesse aspecto da influência de nós termos tão próximo dos nossos olhos a poesia e tantos poetas. Essa terra nos fez e nós fazemos essa terra. Além de outras palavras que a letra P inicia, tem uma coincidência que o nosso estado cria. Pernambuco, Pajeú, poeta e poesia. Quantos corpos flutuantes descem no dorso lendário, entre espumas borbulhantes o real e o imaginário se confundem nos remansos, nos quais em lentos balanços sobe e desce o corpo nu de uma criança sem mágoas, bela e pura como as águas do leito do Pajeú. Quando o rio está de nado, um caboclo da mão grossa quer passar para o outro lado, onde botou uma roça. Amarra em cipós de salsa uma pequenina balsa de rolos de mulungu. E assim que o dia começa, rema a balsa e atravessa as águas do Pajeú. Esse rio que passa no meu coração navega pra minha vontade, uma viola junto da mão. Silêncio acorda na cidade. Eita, quanto tempo uma canção demora no meu peito. Esse rio que passa, parece que a melodia encontrou onde morar. Esse rio que passa, eita, minha vida se varia depois que eu canto. Esse rio que passa, e eu tento me dizer que pra viver preciso de cantar.